na escola. Tô indo embora e agora eu quero é jogar bola. Mas quando chego em casa, deparo com essa cena. Meu pai saindo de algema. Seu doutor, o que é essa situação? Levando meu pé preso, um homem tão bom. Sai fora de menor, seu pai é traficante. Ele rodou, tá preso em flagrante.